se ela faz isso. Pra saber se tá bem enquadrado. Olha, Stack, olha, Stack, tô filmando. Vai sair. Tô filmando, Stack. Vai botar esse bicho pra fora, como ela tá engrotando. Tá mesmo. Perto da cabeça. Calma aí, calma aí. Ela vai botar, cara, essa porra aí. Olha aí, ó. Olha. Essa é a filmagem mais bacana que nós vamos fazer, é só. Olha aí. Olha como tá perto da boca mesmo, ó. Tô falando, cara, tá rolando. Ela vai jogar o bicho fora, cara. O resto, o bicho não, o resto do bicho. Olha como ela se torce lá, ó. Ó. Só que ele já tá quedando, já tá. Ó, já tá... ó. Botando pra fora, olha. É bom que nós vamos saber o que é, se é uma capivara ou outra caça qualquer. É invocado, né, cara? Mas ainda, olha lá pra trás como ainda tá ainda, barbudo. É, mas ela tá jogando aos poucos, né, cara? É. Tá estralando, escutou? Estralar? Não tá. É sangue da boca dela não, é sangue do bicho. Do bicho, é. O bicho ainda tava meio inteiro dentro dela, olha lá. Olha. Olha, tá se trocendo. Olha, está aqui. Olha, está aqui, filma. Rapaz, não, capivara. Pega, filma aí, mas é. Calma aí, tá filmando direto. Viado, moleque. Viado. Viado, cara, olha. Viado. Calma aí. Vem pra perto, meu. Rapaz, eu tô puxando aqui, olha aqui, Stack. Olha aqui a filmagem, Stack. Olha, ah, olha daqui, ó. Pô, pois é, filma ela botando o bicho pra fora. Tá bom. E essa aí só tu pegou, mas é. Filmando direto aí. Pode vender pra qualquer televisão. Olha aí, tá imagem, porque essa ninguém tem. Filma, filma bacana. Mano, olha aí. Olha aí. Olha aqui na imagem, olha. Moleque, essa ninguém tem essa imagem. Olha aqui, olha a imagem aí, olha. Moleque, essa imagem ninguém tem, velho. Tô te falando, olha. Olha, Stack, olha aqui como ficou bacana aqui, Stack. É doido. Essa imagem eu duvido que alguém tenha, barbudo. Ninguém tem uma imagem dessa, só o Moisés. É o viado, olha, velho. Viado, rapaz. Ei, viado vermelho, moleque. Ele não quer vir ver o José, ele não sabe o que tá se passando. Rapaz, agora o pessoal vai endoidar lá que eles fizeram. Aí tu, só tu tem essa imagem, bota lá na televisão, velhinho. Tu é doido, olha aí. Olha,